Bom, galera, eu vou fazer esse vídeo aqui mostrando para vocês que a instalação correta de um ventilador é bem sucedida, né? Ela vai deixar o ventilador mais silencioso, e quando ela não é bem sucedida, ela vai provocar muito barulho. Vou mostrar para vocês aqui a situação de um ventilador. Que vibra muito, ó. E a diferença de barulho. Vou pegar nela, vou forçar ela. Acabou o barulho. Vou tirar a mão. Então vai ter que deixar afastado para que funcione e não perturbe o ambiente. Meio complicado trabalhar num ambiente barulhento. Valeu, galera, só para vocês prestarem atenção nesses detalhes.